vale a pena. Bem-vindo à Rota Mágica. Que os ventos me guiem. Tropas liberadas. Sobre os ventos, eu vou. Thank you.
Deixe que os... Observadores chegaram. Eles nos mudaram, nos transformaram em armas, nos fizeram vacinadas. Sobre os ventos, eu vou. Assim matareis. Nada nos matar ou dois. E eu os matarei de novo. Destruição.
Thank you.